aqui na tela do canal Combate. Tá aí, Bruno Beirute, 26 anos, 65 quilos e 400, 1,80 de altura. Enfrenta Rodrigo Gonçalves, chileno de 33 anos, 66 quilos, 1,67. E quem chama pra gente é Marcos Braga. Vamos agora às informações dos dois atletas em mais um combate, Brasil versus Chile. Falando do atleta chileno com luvas azuis, pesando 66 quilos, 1,67m, 33 anos, natural de Santiago do Chile. Mata a equipe, Marcelo Nigue Team, com 4 vitórias, 1 derrota, 1 salva de palmas para Rodrigo, o Romano. Do outro lado, com luvas vermelhas, pesando 66 quilos, 1,80m, 26 anos, natural do Guarujá, São Paulo, da equipe Bronx Gold Team, com 7 vitórias. 2 derrotas, 1 salva de palmas para Bruno Beirute. E para arbitrar esse combate, chama o centro da arena de ângulo, Fábio Almendra. Os senhores são atletas profissionais, lutem duro, lutem limpo. Respeitem as regras e obedeçam os meus comandos o tempo todo. Toquem as luvas, cumprimentos e boa sorte, senhores. Aí, últimas instruções do Flávio Almendra. Essa 7ª luta do Jungle Fight 74, aqui na tela da Dobradinha Campeã. Para você, amigo, que chegou agora na nossa transmissão, seja muito bem-vindo. Estamos aí com imagens do ginásio Mauro Pinheiro, no complexo do Ibirapuera, em São Paulo, para mais uma edição do Jungle Fight. Daqui a pouquinho teremos 2 lutas valendo o cinturão do Jungle. Tá aí, ó, para você melhor reconhecer os atletas, o Bruno Beirute, o brasileiro, tá de calção branco e punhos vermelhos. Seu oponente, o Bruno Beirute, o brasileiro, tá de calção branco e punhos vermelhos. Seu oponente é o chileno Rodrigo Romano. André, a dos penas até 66 quilos. Pois não, Rodrigo Albornoz. Inclusive medalha de prata com a seleção chilena no PAN da modalidade em Medellín alguns anos atrás. E lembrando também que o Chile teve a estreia do seu primeiro atleta no UFC. Diego Rivas estreou no UFC Rio com vitória sobre o mexicano Rodrigo Rubio. Os dois foram revelados pelo TUF Latino na Cidade do México. Perfeitamente, Rodrigo Albornoz, nosso competente repórter, está lá na beiradinha da Arena Jungle, trazendo a informação para você, amigo ligado, aqui na Dobradinha Campeã. Lembrando que, apesar de... Caiu por baixo, né, o chileno. Ele, apesar de ser da luta greco-romana, como eu falei, o chão não é uma boa para ele, porque ele dá muitas brechas para os adversários, entendeu? Nas transições. E já quase deixou um pescoço ali para o Bruno Beirute. Está nessa posição de superioridade aí o Romano. Laçando o pescoço do Beirute. Esperto, Beirute já ficou de pé. Não sei se vai ter posição para pegada aí. Ele está com o pescoço bem defendido aí, o Beirute. Vamos acompanhar. Está dentro, mas o Beirute tem que derrubar caindo para o lado direito. Exatamente. O ideal seria cair do lado, que tira a pressão do estrangulamento. Porque estava laçado, André. Pois é. Na meia guarda, atenua um pouquinho a pressão aí do estrangulamento, mas ainda assim incomoda. Agora desistiu da posição ali o Gonçalves, o Rodrigo Gonçalves. O Romano melhor para o brasileiro, que já está montado. Já está por cima aí o lutador da Bronx Gold Team. Ele que é do litoral paulista, lá do Guarujá, o Bruno Beirute. Está trabalhando por cima. Você vê que o Gonzalez abraça ali o tronco dele para que ele não tenha ângulo para bater. Deu as costas. Pode pegar no estrangulamento duro ali o Bruno Beirute. Vai pressionando o pescoço do chileno. Deu uma espalhada no frango, baixou o quadril e já era. Game over. Vitória de Bruno Beirute ainda no primeiro round. Pegou um bonito estrangulamento no chileno e não teve jeito. 2-0 o Brasil na disputa das lutas internacionais. Vitória da Bronx Gold Team. Bruno Beirute, Luciano Andrade. Aí, apesar de ser da luta greco-romana, o melhor caminho para o chileno era tentar manter a luta em pé, teria mais chance. E como dito, ele dá muitas oportunidades, muitas brechas para os adversários. Foi isso que aconteceu. Não tem aquela técnica de transições, não tem uma boa defesa. Ficou fácil para o brasileiro estrangular. Pegar as costas e estrangular com o mata-leão.
aí fazendo a festa, o Bruno Tavares, o Beirute, mandando beijinho, comemorando. Galera da Bronx Gold Team, com certeza. Resultado oficial com Marcos Braga, olha que bacana essa imagem. Bonito ali o ginásio do Jungle Fight hoje. Vamos lá. Vamos agora ao resultado oficial de mais um combate nesse Jungle Fight 74. Aos 2 minutos e 11 segundos do primeiro round. Vitória por finalização do brasileiro Bruno Beirute.